Olá pessoal do canal, hoje eu vim aqui fazer esse vídeo para vocês para mostrar um pouco de como eu cultivo as minhas Phalaenopsis. Aqui tem um exemplo de uma Phalaenopsis que ela é cultivada na pedra brita. Olha para vocês verem, está saindo para fora. Já tem um bom tempo. Quando eu comprei ela, uma mulher me vendeu, coitada. A mulher não sabia o que era, mas sabia que era orquídea, então quis me vender caro. Ela me vendeu, só tinha essa folha e mais outra que já caiu. E era uma planta assim que ela estava na terra. Eu comprei mais mesmo para salvar a planta da mulher, coitada. Não tinha, quando eu vim replantar, ela não tinha uma raiz sequer. Isso foi lá pro ano passado. Ela não tinha uma raiz. Peguei, coloquei ela na brita, amarrei onde está esses dois buraquinhos aqui, eu amarrei ela. Aí, esse ano, meu pai derrubou ela, o caqueiro dela, mas graças a Deus não mexeu muito. Mas ela está vindo com duas florações. Olha para vocês verem, duas hastes. Só que essa haste aqui era a primeira. No que ela caiu, que ele replantou de qualquer jeito lá, ele botou no caqueiro achando que eu não ia ver e eu descobri. Quando eu fui ver, essa haste parou. Essa haste parou de crescer e veio essa outra haste aqui. Que já tem uma semana que ela saiu e olha o tamanho que já tá. Dessa vez está desenvolvendo muito bem. Então, o cultivo das Phalaenopsis, eu cultivo as minhas em brita. Brita, olha o tamanho da brita, misturado com aquela casquinha de coco. Não é bem a fibra do coco, é aquela palhinha que reveste a palha do coqueiro. Eu tiro ela, corto com a tesoura em vários cubinhos pequenos, tipo uns paninhos. Deixo de molho. Sempre que eu quero usar, eu pego um maço, misturo junto com a brita e um pouco de carvão e replanto as minhas Phalaenopsis. Essa aqui mesmo, olha como é que as folhas estão firmes, bonitas. Tá meio suja porque deu uma chuva aqui e respingou. Onde ela fica, respingou um pouco de sujeira nas folhas, mas é normal. Essa outra aqui é uma Phalaenopsis branca. Ela floresceu ano passado. E esse ano ela tá replantada. Olha, essa aqui já é outro caso, porque ela tá plantada em brita com aquelas casquinhas de coquinho. Coquinho da Bahia. Olha que fofura. E se vai muito bem aqui, porque ela não estava querendo desenvolver, estava bem judiada, porque ela não queria. Eu acho que estava faltando umidade, aí eu peguei e replantei ela novamente, usando essas casquinhas junto com a palha de coqueiro e a brita. Ela já soltou essas raízes novas. Olha que linda essa raiz que está aqui. E está vindo com duas hastes florais. Ela é branca, ela é uma Phalaenopsis mini branca. Olha as folhas dessa Phalaenopsis. Que coisa mais linda. Ó, essa aqui é um descarte, eu não preocupo, porque essa folha aqui vai cair, essa folha é velha, bem velha. Então aqui é outra coisa também, gente, Phalaenopsis é assim. Quando a folha amarela por ela mesma desse jeito, sem mancha, sem nada assim, ó, na trama, ela tá simplesmente abortando essa folha. Não tem mancha, vocês veem que a folha não tem mancha nenhuma. Olha para vocês verem. Que linda que tá. Essa folha, pra ser abortada, tá bem bonita, porque não tem mancha nenhuma. Essas daqui já também são velhas. Essas duas de lateral, as últimas. E essas daqui já são tudo folhas novas. Olha o vigor dessas folhas. E ela está soltando duas hastes. Engraçado que ela não parou de gerar folhas. Olha, essa aqui é uma folha nova. E essa outra já é outra folhinha que tá vindo também. E duas hastes lindas, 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 lindas. Olha que coisa mais fofa. E aqui já é outro método. É outro método que eu achei de salvar as Phalaenopsis. Essas duas Phalaenopsis que eu vou mostrar aqui. Deixa eu tirar essa oncídea daqui que tá linda também, mas já tá atrapalhando. Essas duas Phalaenopsis, quando eu ganhei elas, essa daqui só tinha essa folha. Aí eu amarrei ela nesse tronquinho junto com essa outra que a mulher me deu elas. Olha essa folha aqui que veio desse jeito, não tinha raiz nenhuma, não tinha nada de raiz quando eu ganhei essas duas Phalaenopsis. Não tinha folhas, não tinha nada, só tinha essas duas folhas mesmo, que já são velhas. E essa aqui que não parou de crescer. Ainda bem que ela continua vistosa, bonita. E ela deu essa folhinha. Ela deu uma folhinha aqui miudinha. Depois saiu essa. E essa aqui já é outra que saiu agora, bem mais maior.
Essa aqui é o mesmo caso. Ó. Ela deu. Ela não tinha raiz, ela se enraizou. Olha como é que tá o enraizamento dessa planta, dessa Phalaenopsis nesse tronquinho. É um cerno. Cerno duro de madeira. E olha, raiz para todo lado, tem raiz aqui. Olha como é que tá o enraizamento dela aqui. Ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Olha como é que tá lá dentro de raiz. Olha a outra, para onde já vai andando, lá em cima. E olha, ela deu essa folha que tá aqui escondidinha, miudinha, foi a primeira. Aí ela veio essa outra que já foi maiorzinha. E essa aqui, provavelmente, que é a novinha de agora, já vai ser maior, porque ainda está crescendo. Olha que coisa mais linda. Então é um conselho que eu dou para cultivo de Phalaenopsis. Quando vocês não puder salvar, vocês veem que está muito debilitada, não coloquem em vaso, gente. Pegue assim uma buchinha de esfagno ou daquela palha do coqueiro que eu falei no começo do vídeo. E faça um chumaçozinho, amarre num tronco de madeira e amarre ela bem amarrada, bem firme. E deixe sempre úmido o toquinho, porque tronquinho, vocês sabem, seca muito rápido. Aí vocês vão pegar e vai simplesmente ficar molhando ele duas vezes por dia, ou uma vez por dia, depende de onde você mora, depende da umidade do ar de onde você mora. E ela vai se sentir maravilhosa. Olha essas daqui, que coisa mais linda de artes florais. Tá um espetáculo. Olha. Ah, gente, não canso de olhar, porque realmente está muito lindas. Olha, muito saudáveis. Dá pra ver que está muito saudáveis. E é isso que eu queria falar pra vocês sobre o meu cultivo em Phalaenopsis. E agora eu vou mostrar pra vocês meu oncídio. Meu oncídio ceboleta, que abriu todas as flores agora. Olha que show. Tá parecendo uma Phalaenopsis. Falar a verdade, porque na onde ela fica, ela tá deitada, arqueada, tá parecendo realmente uma falo. Quem olha de longe aquele arco lindo de flores amarelas, olha o amarelo dessa planta, gente, que espetáculo. E ela abriu essa daqui também, que é a primeira floração. Essa daqui, ó, é a primeira vez que ela floresce comigo, nesse broto novo aqui. E olha que mimo, gente. Ó. Ainda tem um botãozinho pra abrir, ela abortou, porque eu mexi nela. Logo quando ela começou a soltar a haste, eu mexi, ela abortou os outros botões que tinha daqui tudo. Mas ficou esses quatro aqui, que tá uma fofura. Já abriu. Cultivo também, ó. Um toquinho acoplado. Ela gosta muito, as raízes como é que tá. Em brita. E a palhinha de coco, onde ela foi amarrada. Gente, sobre Phalaenopsis, era o que eu queria passar pra vocês de como eu cultivo. Um beijão, uma boa tarde para todos. Não esqueça de se inscrever no canal. Curta lá, deixa um joinha. Assine, clique no sininho que tem embaixo, onde você vai se inscrever. E uma boa tarde. Amo vocês. Beijo.